Estamos ao vivo no Facebook. Excelente. Em 2 minutos a gente começa formalmente aqui. Bom dia a todos. No meu relógio aqui são 8 horas da manhã. Então, eu vou dar início à sessão. Eu gostaria de explicar que, normalmente, nós temos um moderador, mas por questões de problemas técnicos, nosso moderador, que é o Felipe, ele não pôde estar presente. Então, eu mesmo vou moderar a sessão aqui. Certo? Gostaria de lembrá-los que essa apresentação também está sendo transmitida pelo Facebook. Existe um pequeno delay entre o que nós fazemos aqui e o que aparece no Facebook, cerca de 10 segundos mais ou menos, mas o conteúdo da apresentação inteiro e ficará gravado lá na página do Programa de Pós-Graduação em Gestão da Informação. Eu tenho alguns informes antes de nós começarmos a sessão. É bem importante que todos compreendam que o certificado de participação dessa e de outras sessões do CIDIP vai ser conferido mediante a comprovação da presença. Por meio de um questionário de presença. Esse questionário, ele tem duas perguntas que pedem por palavras secretas que são reveladas no início e no final da sessão. Tá? Cada palavra secreta diz respeito a uma sessão específica, tá? Cada par de palavras secretas. Eu vou colar aqui agora no chat o caminho para o primeiro, para o questionário. Só um instantinho. Então, está no chat aqui, ó, o caminho para o questionário a ser respondido para garantir a presença. A presença só vai ser conferida se o questionário for corretamente respondido, tá? Nós já tivemos casos de questionário que não tinham as palavras secretas corretamente respondidas. Esses respondentes não vão receber o certificado de participação. Precisa responder corretamente aquelas palavras, certo? No Facebook já vai ser colado também o mesmo caminho. E a primeira palavra secreta a ser revelada é problema. Problema é a primeira palavra. Vou escrever aqui no chat também, certo? Problema é a primeira palavra. Essa é a resposta da pergunta para a primeira palavra secreta. Ao final dessa sessão, a segunda palavra secreta vai ser revelada. A gente costuma colocar novamente o caminho para o questionário e revela a segunda palavra, tá certo? Bom, deixa eu apresentar aqui os palestrantes de hoje, então. A professora Débora Ribeiro Carvalho é formada em processamento de dados pela Universidade Federal do Paraná.
É, mestrado em informática aplicada pela PUC do Paraná, doutorado em informática aplicada também pela PUC do Paraná, e tem um segundo doutorado em computação de alto desempenho pela Universidade Federal do Rio Grande do Rio de Janeiro. Desculpa. Ela hoje é docente na PUC do Paraná, no programa de pós-graduação em tecnologia aplicada em saúde, e é professora colaboradora do PPGGI. Já outro palestrante é o Alex Sebastião Constâncio. Ele é graduado em informática pela UFPR. Ele é mestre pelo PPGI, também na UFPR, e atualmente ele é doutorando do mesmo programa, no PPGGI. E é servidor público da própria Universidade Federal do Paraná. Suas pesquisas são relacionadas com a aplicação de inteligência artificial em campos de psicologia comportamental. Professora Débora, passo a palavra para a senhora, as primeiras palavras. Gentileza. Então, bom dia a todos, bom dia ao comitê organizador que está aqui presente, bom dia aos participantes que estão nos assistindo via Facebook. Um bom dia especial ao Felipe, que já venceu o primeiro problema do dia, né? Já que a palavra chave é problema, o Felipe já é um vencedor, né? Então, eu gostaria de mais uma vez dar as boas-vindas a todos os participantes do terceiro seminário de integração em dicas instrumentais para a pesquisa, o CIDIP 2021, tá? Hoje nós vamos estar conversando sobre a estratégia PICO e, em especial, eu entendo que a palavra que é a senha ou a palavra-chave que vai garantir parte do certificado ser problema foi estrategicamente escolhida, né? Então, com certeza, o comitê organizador fez uma sinergia entre o que é um problema e a própria estratégia PICO. Então, eu gostaria de, na figura do Alex, parabenizar todo o comitê organizador do evento, porque para que esse evento estivesse ocorrendo nesta semana, neste formato, e com essa riqueza de troca de experiências, o esforço foi enorme, tá? Então, várias experiências estão sendo compartilhadas por convidados, por estudantes, por docentes, e as oportunidades que eu tive de acompanhar os eventos até ontem foi extremamente rico e que contribuiu para todos os participantes que estavam junto conosco, tá? Então, mais uma vez, muito obrigada pelo carinho do convite, muito obrigada pelo apoio do Alex, né? Porque a minha participação aqui, ela com certeza teve uma contribuição enorme do Alex. Então, Alex, antecipadamente eu deixo um abraço bem carinhoso a você por essa parceria e por você ser tão solidário, tá? Então, devolvo a palavra ao Alex e que bom ver o Felipe aqui, né? Então, seja bem-vindo, Felipe. Muito obrigado, professora. Eu vou retirar o meu vídeo aqui para que a transparência fique maior, tá? Ajuda o pessoal do Facebook também a conseguir enxergar melhor o conteúdo que nós vamos apresentar. Gostaria só de explicar que no momento em que eu estiver fazendo a apresentação, devido à minha situação tecnológica aqui, eu não vou conseguir enxergar, por exemplo, a página da conferência, não vou conseguir ver o bate-papo, não vou conseguir ver as perguntas. Eu vou conseguir ver apenas a minha tela de apresentação aqui. Então, caso seja necessário algum tipo de intervenção, peço que seja feito por voz mesmo, podem me chamar, que eu interrompo se for necessário, tá certo? Pronto, consegui voltar. Eu vou voltar pelo celular, desculpa a todos pela minha ausência. Pode deixar, Alex, eu vou acompanhando aqui as perguntas pelo chat e pelo Facebook também. Tá ok, obrigado. Bom, então, dando continuidade ao conteúdo. O que nós vamos ver hoje é basicamente uma conceituação de revisão de literatura. Nós vamos entender o porquê disso, né, qual a relação disso com a estratégia PICO. A apresentação propriamente do que seja, então, a estratégia PICO. Um exemplo de aplicação, porque senão fica muito abstrato. Espero que com esse exemplo a gente consiga realmente demonstrar
de que maneira que essa estratégia ela pode ser muito benéfica para algumas pesquisas, e algumas variações da estratégia PICO, porque existem essas variações, e elas às vezes são mais interessantes para alguns tipos de pesquisa, alguns campos de estudo, do que outros. Então as variações elas nasceram exatamente como uma forma de adaptação para uso do PICO fora do escopo original dele, e vou estar apresentando algumas dessas variações. Gostaria de começar, então, o nosso conteúdo com uma reflexão, na verdade, uma citação desse cidadão de Belas Madeixas aqui. Talvez alguns já tenham ouvido falar dele, Sir Isaac Newton, que ele disse foi: se eu vi mais longe que os outros, foi por estar apoiado sobre os ombros de gigantes. Ora essa, em 84 anos de vida, Newton conseguiu revolucionar toda a matemática e toda a física do seu tempo, e os ensinos dele permaneceram por quase 200 anos. O interessante aqui, o que foi bem legal, é que o Newton nos deu o segredo. Ele explicou como é que ele conseguiu fazer tudo aquilo. Então nós também vamos conseguir, já sabemos qual é o segredo. Basta estar apoiado nos ombros de gigantes. Só que isso traz uma reflexão, né? Quem são os gigantes? Onde estão os gigantes? E como é que nós subimos nos ombros deles? Foi isso que Newton conseguiu fazer. Como é que nós poderíamos fazer também? Bom, gente, os gigantes são os outros pesquisadores. A ciência é conhecimento em circulação. E aí, no mundo contemporâneo, leia-se publicações, né? Publicações científicas. É a ciência em circulação. E o ponto de partida de qualquer esforço científico é a revisão de literatura. Então, é por isso que eu coloquei o contexto inicial aqui do nosso conteúdo. Eu coloquei as revisões de literatura, porque aqui está o que eu achei. Oh, perdão. Porque é pela revisão de literatura que inicia o processo científico. Antes de nós começarmos no assunto propriamente dito, eu gostaria de fazer uma pequena provocação aqui. Talvez algum de vocês já tenha ouvido falar de um romance publicado em 1984, de um autor americano chamado William Gibson, chamado Neuromancer. Essa é a capa da edição em português do livro. Edição de 20 anos, na verdade, desse livro. Neste livro, William Gibson revolucionou a ficção científica, a literatura de ficção científica, e ele fundou um estilo de literatura, que hoje também é um estilo estético e também é um estilo cinematográfico, chamado cyberpunk. O exemplo mais conhecido do estilo cyberpunk é o filme The Matrix. Nesse estilo de literatura, o autor ele mistura alta tecnologia com temas profundos como metafísica, espiritualidade, psique humana, envolvendo muita ação, muita pancadaria e gente vestida com roupa de couro preta e óculos escuros. É bem o que a gente viu no filme The Matrix. É um grande exemplo do estilo cyberpunk. Bom, por que eu estou falando isso? Nesse livro, o personagem principal era um hacker chamado Casey. Ele usava um computador chamado Hosaka Ono Sendai. Era um computador inteligente que era comandado por voz. Hoje nós já temos alguma coisa parecida, né? O Siri ou o Google Assistant tentam se aproximar do que foi o Hosaka, mas estão bem longe ainda. O importante aqui é entender que o Casey ele foi contratado para fazer uma investigação e ele estava investigando uma empresa chamada Wintermute. Então ele acessou o seu Hosaka, e numa tradução ali tem o que ele disse, que é um extrato do livro, né, numa tradução bem livre, é: descubra tudo sobre isso, disse Casey para o Hosaka. Encontre informações do histórico do proprietário da empresa. E virou para o outro lado. O Hosaka começou a trabalhar para ele. Depois de um tempo, o Hosaka apresentou um resumo de 5 minutos com tudo aquilo que ele tinha encontrado sobre o proprietário da empresa Wintermute. Que bom seria se nós tivéssemos o Hosaka hoje, não é verdade? Que bom seria se nós pudéssemos iniciar a nossa pesquisa falando para um computador como esse: descubra tudo sobre o meu campo de estudo, que é isso aqui. E me dê um resumo de 3 páginas, por exemplo. Mas temos que voltar para o mundo real, né? Nós não temos Hosaka. Então, o que nós temos que fazer? Nós temos que fazer revisão de literatura. Esse artigo que eu coloquei embaixo aqui, da Hannah Snyder, é um artigo que eu recomendo absolutamente a todo e qualquer
pesquisador, seja iniciante, seja altamente, altamente experimentado, em começo de pesquisa, meio de pesquisa, fim de pesquisa, pós-pesquisa, leiam esse artigo. É um artigo excelente, desmistifica uma série de temas a respeito das revisões literárias, nos explica o que é e o que não é uma revisão literária e quais são os seus tipos, e grande parte daquilo que eu estarei colocando aqui é realmente fundamentado no que foi colocado por essa autora. Tá, então, o que a Hannah Snyder nos explica? Que nós temos basicamente três grandes grupos de revisões sistemáticas, revisões de literatura, desculpem. Uma delas chama-se revisão sistemática, e ela é voltada para a construção de síntese de uma série de achados científicos, no caso aqui, eu quero dizer. Existem as revisões semi-sistemáticas, que elas dão uma visão mais ampla e menos profunda de um tema ou de um campo de estudo. A revisão sistemática, ela é bem focada, ela é bem aprofundada. A semi-sistemática, ela é menos aprofundada e, portanto, mais ampla. E ela é muito boa também, a semi-sistemática, para identificarmos a evolução de um campo de estudos ao longo do tempo, como vem evoluindo aquele campo de estudos. Existe também outro tipo chamado revisão integrativa, que às vezes é confundido com a semi-sistemática, mas ela tem um propósito diferente. O objetivo dela é fazer proposições, fazer novas abordagens, novas teorias. Então ela tem um propósito diferente da revisão semi-sistemática. Vamos ver um pouquinho mais em detalhe cada um desses três tipos de revisões. Então a revisão sistemática é considerada pela Hannah Snyder como sendo o gold standard das revisões de literatura. É aquilo que é mais interessante, porque ela apresenta muitas evidências empíricas e atende a critérios de inclusão muito bem definidos. O critério de inclusão é aquele critério que estabelece quais são os documentos que estão fazendo parte da minha revisão. É aquele que estabelece precisamente o que foi selecionado para produzir, então, a síntese que está sendo apresentada. Tá? Ela normalmente emprega um processo chamado meta-análise, que consiste em a gente extrair informações de todos os documentos que nós lemos e tabulá-los como se fosse numa planilha do Excel, para depois fazermos uma análise estatística. Então, ganha aqui uma natureza quantitativa. Certo? Transformamos uma série de informações distribuídas em uma série de documentos em atributos bem definidos e que são comparáveis entre si e que aí a gente consegue fazer uma análise quantitativa, uma análise estatística. Esta é a meta-análise e é bem comum de se encontrar isso vinculado à revisão sistemática. E as principais contribuições das revisões sistemáticas é que elas nos ajudam a entender quais são os efeitos que estudos similares encontraram, então consegue nos ajudar a encontrar padrões e resultados em certos conjuntos de estudos que têm similaridades entre si. Ele nos permite perceber quando existem abordagens mais e menos frequentes dentro de um certo tema. E resultados que são dependentes de contexto. Então, certas experiências foram realizadas em certos contextos, produziram alguns resultados. Outras em outros contextos, outros resultados. Então, assim, normalmente é muito utilizada para identificação de gaps, tá bem? Por exemplo, o que se está estudando muito, o que está se estudando pouco dentro de um campo de estudos. A visão sistemática é muito boa para a gente identificar isso. Se está se estudando muito uma certa abordagem, talvez seja o momento de procurar uma contra-abordagem. E a visão sistemática é muito boa para mostrar quais são essas frequências que nós encontramos de estudo dentro de um campo de estudos. Já a revisão semi-sistemática, ela é mais interessante quando nós temos dificuldade em fazer uma revisão sistemática, ou quando não queremos, na verdade, a profundidade. Ela é muitas vezes chamada também de revisão narrativa. Então, quando nós temos um corpus, uma coleção de documentos muito grande, em que não é possível fazer uma análise, um estudo profundo deles, a revisão sistemática entra em cena. Ela normalmente está voltada não a identificar aqueles aspectos de similaridades entre os estudos, mas sim as diferenças das diferentes tradições que possam existir num campo de estudo. Então é um estudo bastante nível bastante mais amplo, menos aprofundado. É muitas vezes utilizado também, usa-se uma técnica chamada análise de conteúdo ou análise temática, é muito utilizada para fazer revisão semi-sistemática. Inclusive,
No CDIP nós temos duas palestras, duas sessões voltadas especificamente à análise de conteúdo, uma usando NVivo, que é a ferramenta, e outra utilizando Atlas TI, que é outra ferramenta. As duas são voltadas a realizar análise de conteúdo e, portanto, se propõe a ajudar a fazer revisões semi-sistemáticas. E as contribuições desse tipo de estudo, desse tipo de revisão de literatura, é identificar temas relevantes ao tópico, perceber perspectivas teóricas, então, propostas teóricas, grandes correntes de teorias dentro do campo de estudo, e muitas vezes também o estado da arte do campo de estudo, qual é a circunstância que um certo campo de estudo se encontra, o que mais está acontecendo agora naquele campo de estudos. E nós chegamos finalmente nas revisões integrativas. Muitas vezes se confunde revisão integrativa com revisão semi-sistemática. Esse é um risco bem grande, mas não são as mesmas coisas. Embora sejam parecidas, a grande diferença está no objetivo. O objetivo de uma revisão integrativa é propor novas teorias, enquanto que o objetivo da revisão semi-sistemática é ter um overview, uma visão geral de um campo de estudos. Então, a semi-sistemática pretende identificar, enquanto que a revisão integrativa ela tem uma natureza, uma disposição muito mais transformadora, muito mais de proposição, de revolução, às vezes até. A Anna Snyder diz que é um trabalho bastante difícil de ser feito, ele exige do pesquisador um alto nível de pensamento teórico, um alto nível de visão a longa distância, uma capacidade muito grande de perceber ramificações dos estudos. Porém, quando bem feita, ela promove talvez o maior grau de avanço ao campo de estudos. Então, exatamente por isso, ela é mais difícil de se fazer, mais difícil de se encontrar. Ela não tem propriamente um modelo de execução. O pesquisador ele vai, na verdade, levantar todo o seu arsenal de ferramentas para conseguir apresentar suas novas propostas, seus fundamentos. No entanto, é bem importante perceber, assim como em todos os tipos de revisão de literatura, a transparência é um fator fundamental. Ou seja, o pesquisador, quando apresenta a sua nova teoria, ele tem que fundamentá-la. Ele pode até fazer o seguinte: acordei hoje com essa ideia. Talvez a ciência não goste da fundamentação que foi dada, mas ninguém pode dizer que não foi transparente, porque ele apresentou a fundamentação. Então é muito importante a fundamentação de onde foi trazida, que motivou a construção daquele pensamento novo, daquelas novas teorias. Bom, a revisão de literatura, então, ela recupera e faz uma síntese de um conjunto de publicações, muitas vezes chamada de corpus, ou é uma coleção de documentos, ou corpus de documentos, a respeito de um tópico de pesquisa, e pode ser daqueles três tipos que nós vimos lá. No mundo ideal, nós poderíamos usar o Rossaca para pedir para fazer a revisão de literatura para a gente. Mas no mundo real, funciona um pouco diferente. Nós temos, sim, ferramental tecnológico para isso. Hoje em dia, na era da internet, fazer revisão de literatura significa, basicamente, consultar portais de periódicos ou motores de buscas. Nós temos aqui três exemplos. O Google Acadêmico é um. E se vocês conseguirem ler ali embaixo na telinha dele, tem Sobre os Ombros de Gigantes, a frase ali do Newton. Google Acadêmico é um motor de busca. Um artigo publicado em 2018 diz que é o motor de busca com o maior corpus de documentos científicos que nós temos hoje. 3,5 bilhões de documentos estão indexados pelo Google Acadêmico. Mas nós temos também o portal de periódicos CAPES. Ele tem a grande vantagem de nos dar acesso ao conteúdo dos artigos, então não apenas localiza os artigos para nós, mas muitas vezes eles nos permitem até ter acesso ao texto desses arquivos, que é o que nos interessa, A revisão de literatura consiste em ler os documentos e extrair as informações. E temos um outro também, que é o Dimensions, que é mais recente. Ele é mais moderno, por assim dizer, na sua aparência, ele é bem sofisticado, assim, todo estiloso, cheio de cores, São três exemplos de motores de busca. Não temos uma Rossaca hoje em dia, mas nós temos esse tipo de tecnologia que são os motores de busca. É o que nós temos à nossa disposição
E fazer ciência hoje em dia significa basicamente procurar esses motores de busca e levantar um conjunto de documentos que seja um suporte para a nossa revisão de literatura. Em tempos de pandemia, a nossa dependência desse tipo de tecnologia ficou ainda mais forte, né? Ninguém hoje em dia está saindo para ir até as bibliotecas físicas e tentar localizar lá as literaturas, até porque normalmente os artigos eles têm preferência pela novidade deles, porque são mais recentes. O artigo é publicado e nós já temos acesso a ele, às vezes no mesmo ano, às vezes até em preview. O artigo vai ser publicado no ano que vem, mas nós já temos um preview dele aqui, o pré-print, como se costuma chamar. E os livros, normalmente, eles perdem um pouco nesse quesito, eles concentram o conhecimento clássico, mas eles não estão absolutamente na ponta do conhecimento, demora um pouco para escrever um livro, normalmente eles estão uns aninhos atrasados em relação ao que nós chamamos de estado da arte. Então, por causa disso, frequentemente, os artigos eles ganham em preferência dos pesquisadores para a construção das suas revisões de literatura. A Hannah Snyder ela apresenta um processo para a construção de uma revisão de literatura que é formado por essas quatro etapas aqui. Então, existe uma etapa de elaboração, onde nós respondemos essas perguntas que vocês estão vendo aqui. Depois de elaborado, nós fazemos a execução, onde nós recuperamos e selecionamos o material que nos interessa, nosso corpus. Nós fazemos uma leitura que pode ser superficial, total e snowballing desse mesmo material. E aí, ok. Temos o nossa massa crítica de documentos, que vai nos levar para a nossa terceira etapa, que é a análise, onde nós fazemos a abstração do conteúdo e a documentação dos nossos achados, e finalmente vamos fazer o relato. O relato, então, vai ser constituído das motivações, nós vamos apresentar as informações na forma de tabelas, diagramas, vamos apresentar nossas conclusões, as nossas contribuições, muito importante as nossas limitações também, as limitações de pesquisa. Então, esse é o processo que a Hannah Snyder apresenta para a construção de uma revisão de literatura. E onde é que entra o processo PICO nesse contexto aqui? O processo, a estratégia PICO, ela entra exatamente na primeira etapa, na etapa de elaboração. Especificamente, a estratégia PICO vai nos ajudar a elaborar nossa questão de pesquisa e a identificar os nossos descritores de pesquisa. A questão de pesquisa, ela nos ajuda a fazer a seleção dos documentos que nos interessam. Então, os documentos que respondem aquela questão de pesquisa, são os documentos que nós vamos utilizar para a construção da nossa revisão. E os descritores são utilizados para fazer a recuperação. E esses dois itens, eles dão, na verdade, fundamento para todo o restante do processo de construção de uma revisão de literatura. Então, aí está a importância da estratégia PICO, né? Ela entra na primeira etapa, mas viabiliza a segunda etapa e dali todas as outras etapas. De que maneira que a estratégia PICO nos ajuda é o que nós vamos ver agora. A estratégia PICO apareceu, na verdade, como uma ferramenta para auxiliar num conceito chamado medicina baseada em evidências. Então, os médicos canadenses eles fizeram a proposta no artigo, nesse artigo que vocês veem ali embaixo, da medicina baseada em evidências. Evidências aqui, leia-se evidências científicas, leiam-se artigos científicos, publicações, tá? Então, o que eles procuravam com isso é mostrar que a medicina é melhor quando ela é feita com base em ciência. Essa ciência constituída na forma de publicações. A estratégia PICO, então, ela veio como uma forma de viabilizar, de auxiliar a execução da medicina baseada em evidências, a MBE. PICO é, na verdade, um acrônimo dessas quatro letrinhas aí, P de população, paciente ou problema, I de intervenção ou inovação, C de controle, comparação ou comparador, e o é outcome, que não tem uma tradução com a letra O, mas significa o resultado, a expectativa ou o desfecho que se vai se ter. Tá? Na verdade, as letras, elas são componentes da questão e da estratégia de pesquisa. Tá? De que maneira isso? Bom, começamos com medicina baseada em evidências, mas aqui a gente vai fazer mais, a gente vai fazer ciência baseada em evidências, né? Nós não somos do curso de medicina necessariamente, temos aqui vários pesquisadores de vários campos diferentes. A estratégia PICO pode ter começado com a medicina, mas hoje nós conseguimos utilizá-la em outros campos da ciência.
questão aqui, eu mesmo conheço a expressãozinha, eu não sei se ela existe, se alguém já tinha cunhado, mas ciência baseada em evidência é aquilo que nós vamos procurar fazer utilizando a estratégia PICO. Bom, veja, a estratégia PICO é uma proposta, não significa que ela vai sempre funcionar, vai ser sempre a melhor escolha. Quando que a gente recomenda que se procure usar a estratégia PICO? Quando eu tenho um problema de pesquisa, quando eu tenho uma situação a ser resolvida, que tem mais ou menos a forma desta pergunta que eu coloquei aí. Quais os resultados ou benefícios que se deseja identificar quando se aplica uma certa intervenção ou inovação sobre um certo problema ou uma certa população em comparação com uma dada métrica? Então, se eu tenho um tipo de problema que se enquadra mais ou menos nesta pergunta aqui, que tem esses componentes que eu coloquei em cores para a gente conseguir corresponder, né, aos pedacinhos da pergunta, aos componentes da estratégia, então nós conseguimos usar PICO e ela vai nos ajudar realmente a fazer a nossa massa crítica de conteúdo, tá bom? Se a nossa pesquisa, ela é, de alguma forma, ela não se enquadra nesta pesquisa, então diminui um pouco a possibilidade da estratégia PICO ser tão útil assim. Algumas variações da estratégia PICO poderão, então, substituí-la. Tá? A gente vai ver essas variações no futuro, mas, de forma geral, quando se pensa num problema, se eu consigo, mais ou menos, traduzir o meu problema para uma questão desta aqui, tenho grandes chances de poder utilizar a estratégia PICO também. Vamos lá para entender como é que a gente aplica essa estratégia. Então, é baseada também em 4 passos, o bom é isso, né? 4 passos simples. Primeira etapa é formular a questão PICO. Aí eu preciso formular a minha situação, problema, utilizando os 4 componentes. No exemplo, a gente vai ver como isso acontece, certo? Mas é importante que a nossa situação, problema, contenha os componentes. Eu, então, vou extrair esses componentes da situação, problema. Eu vou enriquecer esses componentes através de um dicionário controlado, ou às vezes também não controlado. E eu vou chegar a construir a minha estratégia de busca, que é uma expressão booleana, nesse formato que vocês estão vendo. Então, eu vou ter o componente P, and o componente I, and o componente C, and o componente O. Então, basicamente, eu junto os componentes da estratégia numa expressão booleana, todas elas unidas por and, pelo operador lógico and. E assim eu tenho uma expressão de busca que eu vou incluir, eu vou utilizar no meu motor de busca. Está um pouco abstrato aqui, mas eu vou partir para o exemplo agora. Acredito que vai ficar mais fácil da gente conseguir compreender. Então, a primeira etapa é formular a questão PICO, exprimindo a situação de problema com os componentes. Então, esta frase aqui, ó, esta aqui é uma situação, um exemplo de uma situação problema. Eu gostaria que os que estão nos acompanhando dedicassem 1 minutinho, eu vou até cronometrar aqui, 1 minutinho para ler esse pequeno texto e tentar anotar em algum lugar aí quais são os componentes, o que, que é o P de problema ou população, o que, que é I de intervenção ou inovação, o que, que é o item de controle ou de comparação e qual que é o outcome, qual que é o resultado. Gostaria que vocês lessem esse texto nesse 1 minuto e anotassem, porque depois eu vou revelar e vocês vão poder comparar a percepção de vocês com o que nós temos a apresentar aqui. Acho que vai ser muito enriquecedor, tá? 40 segundos agora. Façam isso, por favor. Vai nos ajudar bastante a compreender o conteúdo. 30 segundos. Anotem aí as partículas de texto que correspondem a cada um daqueles componentes ali em cima. 20 segundinhos. Dez, cinco, quanta pressão, né? Ok, espero que vocês tenham feito, vai ser bastante enriquecedor para aqueles que fizeram. Bom, este é o texto, onde é que estão os componentes, né? Estão aqui. Comparem aquilo que vocês anotaram com o que nós estamos mostrando. Eu usei as cores aqui para tentar evidenciar mais facilmente. Então, no caso desta situação problema, os operadores do direito que fazem recuperação de jurisprudência são a minha população de interesse.
Então, é dessa gente que eu vou procurar alguma informação. É, a inovação ou intervenção são os motores de busca semânticos. Eles serão comparados com os motores de busca full text. E o resultado que eu espero encontrar desses estudos são melhores resultados. De uma forma bem ampla, né, bem abstrata, bem genérica, mas são os melhores resultados. Então, esses são os componentes pico existentes nessa situação problema aqui. Essa situação problema ela precisa ser traduzida em uma questão de pesquisa. Questão de pesquisa é apenas uma forma bastante sintética e na forma de uma pergunta que corresponde àquela situação problema, que responde à situação problema e lembre-se que vai ser o nosso critério de inclusão dos documentos que vão fazer parte do nosso corpus. Então, a questão de pesquisa ficou assim. Quais benefícios os motores de busca semânticos oferecem sobre os motores de busca full text para a recuperação de jurisprudência? Então, veja, os textos não são precisamente os mesmos, certo? É uma síntese do que foi colocado ali, não é uma tradução direta. Eu, por exemplo, troquei ali melhores resultados por benefícios, porque achei que do ponto de vista de português, de língua portuguesa, ficaria deselegante, quais melhores resultados. Então, eu posso trocar as palavras, desde que elas tenham significado equivalente, né? A questão de pesquisa é bom que ela seja mais curta, a questão de pesquisa de 5 linhas, 7 linhas, tão longa que a gente não lembra nem do começo da pergunta quando termina ela. Essa questão de pesquisa, ela foi expressa de maneira não dicotômica, né? Ela não é uma questão de tipo sim e não. Ah, os motores de busca semântico são os melhores que os motores de busca text? Resposta é sim ou não. Questão dicotômica, a gente tende a evitar porque questão desse tipo tende a empobrecer a pesquisa, né? Uma questão de você responde com sim e não, e o restante de todas as conclusões não aparecem. Então, a gente procura, na verdade, evitar questões dicotômicas, e esta aqui já está expressa dessa maneira, não dicotômica. Quais são os benefícios? Vou apresentar lá o conjunto de benefícios que eu consegui identificar na minha pesquisa, na minha revisão de literatura, que comparam os motores de busca semânticos com os full text no contexto específico da recuperação jurisprudencial. Bom, primeira etapa está vencida. Eu tenho já a questão de pesquisa. Vamos agora para o restante. Com a questão de pesquisa elaborada, eu vou extrair os componentes. Então, está lá a questãozinha de pesquisa, vejam ela bem em cima aqui. Quais benefícios os motores de busca semântica oferecem sobre os motores de busca full text para a recuperação de jurisprudência? Essa tabelinha aqui, ela ajuda bastante a gente, tá? Então, simplesmente, nós tiramos os componentes da questão de pesquisa e colocamos nas colunas equivalentes a ele. Então, vocês percebem que eu meramente tirei o texto da questão de pesquisa e coloquei nas colunas, na etapa de extração. Foi só isso que eu fiz, nada diferente disso. Segunda etapa aqui, que é a conversão, eu vou traduzir essas palavras aqui para outras expressões que sejam mais interessantes para a minha busca. Então, recuperação de jurisprudência, eu troquei apenas por jurisprudência. Motor de busca semântico ficou igual, motor de busca semântico. Motor de busca full text também ficou da mesma maneira, motor de busca full text. E benefícios também mantive, então mudou só o jurisprudência ali. Na sequência, nós vamos para a combinação. Combinação significa eu encontrar formas alternativas, muitas vezes sinônimas, de expressar aqueles meus termos. Então, aqui, no meu caso aqui, era importante pesquisar tanto em inglês quanto em português, porque eu queria ver as pesquisas, eventualmente, pesquisas em inglês que pudessem ser importantes para esse tema. Então, traduzi lá, jurisprudência, jurisprudence, que é a palavra correspondente em inglês. Aí, a língua portuguesa tem algumas dificuldades a mais, né? Porque eu tenho motores de busca semântico, motor de busca semântica, motor semânticos, busca semântica. Então, tem algumas formas que eu posso colocar pelas características da nossa língua, que tem gênero para os substantivos, né? Então, coloquei essas várias formas também. E também coloquei a forma em inglês, Semantic Search Engine. Veja, é bem importante conhecer o vernáculo correspondente da língua, né? Os motores full text eu fiz basicamente a mesma ideia, achei formas
correspondentes de dizer a mesma coisa, também escrevi em inglês ali. E na parte de outcome, eu troquei benefícios por precisão, revogação, precision, recall. Vejam, por quê? De onde é que saíram essas palavras que não têm aparentemente nada a ver com benefício? Aqui entra o conhecimento do pesquisador no seu campo de estudo. Tá. Aqui foi trocada a palavra benefício, que é um termo vago, um termo genérico, né, um termo assim que pode ter várias traduções, vários significados, pelos atributos, pelos critérios de benefício, critérios de mensuração, critérios de qualidade dentro do campo da recuperação de informação. Motor de busca diz respeito a um campo de recuperação de informação. E em recuperação de informação, esses critérios, precisão e revogação, entre outros talvez, eles são utilizados para medir quão boa ou quão ruim foi a recuperação. Então aqui é bem importante que o pesquisador, ele realmente conheça o seu campo de estudos. A inclusão um pouco incorreta dos termos aqui pode, na verdade, invalidar a estratégia. Né? Se eu começar a colocar termos que não correspondam, que não são utilizados com frequência naquele campo de estudo, eu poderia invalidar a estratégia. A boa notícia hoje em dia é que se nós colocássemos benefícios, provavelmente a gente receberia alguns documentos e eles talvez apresentassem lá os critérios. Precisão, revocação, então eu acabaria até conseguindo no meio do caminho, muitas vezes, corrigir. E finalmente chegamos à construção. Então a combinação está ali só da página anterior, né? E a construção significa o quê? Pegar todas aquelas expressões em cada um dos componentes e aí simplesmente uni-los por um operador booleano OR. Quando eu tenho expressões de múltiplas palavras, é importante colocar entre aspas, né? Os motores de busca eles usam isso para não procurar as palavras em contextos soltos. Eles, por exemplo, motores de busca semântico dentro de aspas vão trazer um conjunto de resultados. Motores de busca semânticos fora das aspas, outro conjunto de resultados. Então é bem importante usar as aspas aqui. E eu basicamente consegui chegar ao final de cada um dos componentes. E com todos os componentes definidos, então eu vou fazer a expressão. A expressão de busca é esta aí. Eu basicamente fiz aquela operação AND de cada um dos operadores, de cada um dos componentes que eu fui derivando, que eu fui refinando ao longo do processinho ali. Eu gostaria de deixar bem claro para vocês que esse processo ele pode ser iterativo. Frequentemente vai ser iterativo. Ou seja, nós fazemos uma vez, chegamos a uma expressão de busca, submetemos ao nosso motor de busca, recebemos uma série de documentos e às vezes percebemos, não foi tão bom quanto eu gostaria. Alguma coisa na minha expressão de busca não está tão interessante. A busca está muito ampla, a busca está muito restrita. Eu não usei os termos apropriados. Então, na verdade, é um processo repetitivo de tentativa e erro, tá? De repetição, de refinamento. Não quer dizer que nós tenhamos que fazer exatamente uma vez. Chegamos aqui, submetemos a nossa pesquisa, recuperamos nossos documentos, acabou-se. Agora eu não consigo mais, não, estou proibido de voltar e fazer tudo de novo. Não, nós estamos fazendo ciência. Nós estamos querendo encontrar os melhores estudos que nos ajudem a responder da melhor forma a nossa questão de pesquisa, da melhor forma nos permitam abordar o nosso problema de pesquisa. Então, nada nos impede realmente de fazer isso várias vezes até que nós finalmente estejamos satisfeitos com o nosso corpus de documentos. Bom, aqui é só um resumo. Vejam lá, nós então partimos de uma expressão em linguagem natural, né? Aquele texto em linguagem natural. Seria o texto que eu submeteria ao meu Rossaca, se eu tivesse um Rossaca. Eu falaria isso para ele, Rossaca, resolve para mim isso aqui, me descobre o que existe a esse respeito. Traduzimos então a linguagem natural para a linguagem tecnológica, a linguagem dos motores de busca, na forma dessa expressão booleana que vocês estão vendo ali embaixo. Então, a expressão booleana não é precisamente o texto original, o texto da expressão em linguagem natural, né? Ele foi paulatinamente sendo convertido, sendo adaptado,
por restrições tecnológicas, basicamente. Esse é o nosso estado de coisas hoje. É com isso que nós temos que lidar. Então, tivemos que fazer este processo. Pode muito bem ser que daqui a 50 anos não precisemos mais, mas hoje é a nossa realidade. Bom, quando estava preparando essa apresentação, então cheguei a este exemplo e cheguei a esta expressão, eu fiquei curioso. Que tal? Não custa tentar, né? Não custa pegar essa expressão e submeter. Então eu fiz isso, gente. Fui até o Google Acadêmico e coloquei a expressãozinha de busca. Vocês estão vendo um pedacinho dela ali, ela ficou meio grande, né? Então tem um pedacinho dela. E mandei consultar. E olhem só, eu encontrei exatamente um trabalho de um coitado aí, um tal de Alex Sebastião Constâncio, que publicou lá em 2017 algo que dizia respeito a todas essas coisas. Eu quero ser bem, bem sincero com vocês aqui, tá? Eu não sabia que isso ia acontecer. Eu tinha esperança, que essa é a minha dissertação, eu tinha esperança que a minha dissertação viesse no conjunto de respostas, sim. Mas eu não tinha noção de que a Pico ia fechar tão bem o escopo a ponto de identificar exatamente o meu trabalho de mestrado. Tá? E aqui eu estou sendo realmente muitíssimo sincero com vocês. Eu fiquei mesmo muito surpreso com isso. Tá? Mas demonstrou para mim bastante a capacidade dessa ferramenta de nos ajudar a fechar o escopo em cima de um conjunto de documentos mais provável de nos interessar, né? E que nos permita, então, construir o nosso corpus de documentos de onde nós vamos construir a nossa revisão de literatura. Como eu falei para vocês no comecinho, depois que a Pico foi instituída e começou a ser utilizada, algumas pessoas detectaram as virtudes dessa estratégia, mas também algumas deficiências que ela poderia ter, pelo menos em certos campos de estudos, e propuseram variantes ao Pico original. Entendo aqui variantes como outros componentes, tá? O jeito de fazer é o mesmo jeito. Nós procedemos da mesma maneira, não ficou nada diferente o jeito de fazer. Porém, a estratégia Pico tem esses quatro componentes. População ou problema, inovação ou intervenção, controle ou comparação e outcome. E as outras estratégias, ou as outras variantes, melhor dizendo, elas apenas apresentam outros componentes diferentes, mas a gente pode construir a mesma tabelinha que nós fizemos, a gente vai partir de uma situação problema expressa aí com os outros componentes próprios de cada uma das outras variantes, e vamos partir para executar o processo interativo que nós fizemos, que nós vimos ali anteriormente, só que com esses outros componentes. Então, o jeito de fazer é o mesmo aqui. A diferença está nos componentes que são escolhidos e a que se dispõe, então, cada uma dessas variantes, que é o que nós vamos ver aqui agora. Então, a Pico ali, que aparece como primeiro, é a nossa estratégia original mesmo, né? Ela oferece bons resultados em pesquisas quantitativas, ela é bem interessante em revisões de literatura que são sistemáticas e não restritas à medicina, como vocês puderam ver, o nosso exemplo ali não tinha nada de medicina, era um problema de recuperação da informação e mesmo assim nós conseguimos utilizar. Aí já temos uma outra variação que é o PICO, vou chamar assim, tá? Tem um Ozinho minúsculo, é Ozinho minúsculo mesmo para diferenciar do O maiúsculo ali, certo? Que ela é mais voltada para estudo qualitativo. Tem a PICOT, e aí tem o T, esse T é de tempo, então estudos em onde o tempo é, de alguma maneira, um fator importante, então utilizamos a PICOT. A PICOD ou PICOS são duas formas diferentes de falar da mesma coisa, estamos falando da mesma estratégia, com D ou com S no final. Eu vou optar por me referenciar sempre a PICOD, tá? Com D no final, daqui para frente, mas sabemos que são a mesma coisa, PICO e PICOS. Então, estudos que valorizam a estratégia de experimentação, ou seja, de que jeito que a pesquisa foi realizada. Temos uma variação bem significativa aqui, a SPICE, né? De estudos com maior sensibilidade a evidências qualitativas, as evidências qualitativas.
Temos a Spider, que é o método preferido do Anderson Silva quando ele lutava no UFC, né? São estudos qualitativos com suporte a trabalhos originais. Temos o PCC, que não diz respeito àquela facção criminosa, né? São revisões de conceitos e ideias. Temos a Eclipse, que dizem respeito, então, à qualidade de serviço, o SE no final ali, ó. Eclipse, o finalzinho ali é de serviço, então, voltado para a qualidade de serviço. E temos a TQO, que ela é multidisciplinar e de aspecto bem amplo. Na verdade, ela serve para tudo que a gente quiser. A TQO. Vamos dar uma olhadinha em cada um desses exemplos aqui para deixar um pouco mais sólido, tá? Então, a PICO, com ozinho pequeno ali, o P significa a mesma coisa que da PICO, população, paciente ou problema. O I ele chamou de interesse, que não é muito diferente de que não é a intervenção ou a inovação, é o interesse. Então, um fenômeno, uma experiência, uma percepção, uma opinião, aquilo que está nos interessando pesquisar. E o CO é o contexto. Então, qualquer tipo de detalhe que diferencie a ocorrência daquele fenômeno de interesse. Então, pode ser grupo social, pode ser gênero, pode ser faixa etária, pode ser ambiente, pode ser o país, pode ser uma época, pode ser o contexto de Covid, por exemplo. Aqui não poderíamos fazer pesquisa só em tempos de Covid, seria um exemplo de contexto. Então, é o contexto de uma forma bem ampla aqui. Assim, como eu já tinha falado, no final sempre termina com a expressão, sendo uma expressão booleana dos componentes ligados pelo operador AND. Então, como eu falei para vocês, o processo lá de trás que nós exemplificamos com o PICO é o mesmo com a PICO, mudou apenas os componentes. Aquela tabela, se a gente faz uma tabela com 3 colunas e não 4, lá que nós vimos, e escrevemos a nossa questão de pesquisa e colocamos ali naquela tabela e vamos fazendo os refinamentos, chegaremos a uma expressão desta forma aqui. Daí é exatamente assim que funciona. Temos também a PICOT. PICOT, então, como eu disse, é onde, quando o tempo é importante. Então, percebam que a PICOT é exatamente a PICO com mais um componente, que é o tempo. Então, população, paciente, problema, intervenção e inovação, controle, comparação, comparador, outcome, dentro do mesmo sentido, mesmo significado. E entra aqui um componente a mais, o tempo. Então, como resultado, simplesmente eu estarei lá colocando uma partículazinha a mais na minha expressão de busca, que é o AND, e aquilo lá que eu, o componente de tempo que eu refinei, que eu derivei ao longo daquele meu processo. Temos a PICOD, ou a PICOS, como eu falei para vocês, vou ficar só falando de PICOD agora, mas significam as mesmas coisas. O D é de design, o S é de study design. Então, eu achei que design é mais sucinto, por isso que eu digo que vou chamar de PICODs daqui para frente, tá? Então, também, os 4 componentes primeiros são os mesmos da PICO, não muda nada. E entra o design. Design aqui, entendendo como a estratégia de pesquisa que aqueles estudos utilizaram. Então, por exemplo, se foram estudos baseados em coleta de dados, por exemplo, é isso que eu vou escrever lá, coleta de dados públicos. Se eu usei um questionário, é assim que eu fiz. Se eu usei dados via gamificação, por exemplo, se eu usei dados públicos do IBGE, se eu usei um método de análise específico, digamos, método estatístico, por exemplo. Enfim, é estratégia de design, estratégia de execução que as pesquisas que estou querendo recuperar utilizaram. Vejam, que aquelas pesquisas utilizaram, certo? Mesmo que o meu design seja completamente diferente, as pesquisas que me interessam recuperar utilizaram certo design lá. Então, é uma característica dos estudos que eu estou recuperando, não do meu estudo. E, naturalmente, no final, eu termino com uma expressão booleana, onde, basicamente, são os 4 componentes da PICO, mais a partículazinha AND e o último componente, que é o D. A próxima variação aqui é o SPICE. O americano gosta muito de fazer esse tipo de coisa, né? De criar siglas, que também são palavras do vocabulário deles. Então, SPICE é uma palavrinha bem cool, bem groovy, né? Bem legalzinha para eles, significa tempero e tem um significado todo interessante. Eles gostam muito dessa palavra. Já vi SPICE sendo usado em vários contextos diferentes. O americano parece que gosta muito dessa aqui. Então, SPICE, na verdade,
vocês vão perceber que certos componentes aqui são os mesmos da Pico, eles só mudaram de nome para poder construir a sigla na forma dessa palavrinha aqui, tá? Então, por exemplo, temos o setting, que é o cenário ou o contexto. Contexto, já vimos na Picó, é o contexto, mas é que eles chamaram de setting, é a mesma coisa. Temos a perspectiva, que é o P, que também é equivalente à nossa população, lá da Pico, então é o mesmo conceito. O I é intervenção ou inovação, bem a mesma coisa. O C, o controle e comparação ou comparador, também a mesma coisa. E o E é de evaluation, né? Que aqui representa o outcome. A UO do Pico, eles chamaram de E, aqui são os resultados esperados. Então, alguns componentes são os mesmos, mas mudaram de nome apenas para formar a sigla. Tá? De qualquer forma, independentemente disso, vai acontecer, no final, a construção da nossa expressão booleana com aqueles 5 componentes que eu fui derivando, fui refinando ao longo do processo. Temos aqui a Spider, então. A Spider é a mesmíssima ideia da Spice em matéria de nome. Eles novamente mudaram os nomes dos componentes para poder ter exatamente essas letras para formar esta palavra, porque fica mais legalzinho, é mais mnemônico, né? Mais fácil lembrar de uma palavra do que de uma sigla, então tá lá, ficou Spider. Então a Spider aqui é composta por esses componentes, o sample, ou amostra, é a nossa população também, é aquilo que nos interessa. Fenômeno de interesse. Então, o PI é o fenômeno de interesse, é o objeto de estudo, aquilo que eu quero realmente identificar. O D de design, a mesma ideia do PCODE, mesma ideia, o instrumento de coleta, por exemplo, ou, enfim, a estratégia de design daqueles estudos, os estudos que eu estou recuperando. O evaluation aqui, o E, é, novamente, uma outra maneira de chamar o outcome, então é o resultado, a avaliação final. E o R aqui entrou, aí esse é um pouco diferente mesmo. É o tipo de pesquisa, research type, é o tipo de pesquisa. Se for uma pesquisa quantitativa ou qualitativa, se for um ensaio, aí o tipo de documento, por assim dizer, o tipo de pesquisa que eu quero recuperar. Esse é o Spider. E ali no final das contas, nós terminamos com essa expressãozinha de busca. Está um pouquinho errado ali, né? Eu coloquei o DE junto, mas não é não. É S and PI and D and E and R, né? Tá errado o texto ali, certo? Não é and DE, não, porque D e E são dois componentes diferentes, né? São 5 componentes e não 4, como está mostrando na expressãozinha ali embaixo. Então, uma observação para isso. Outra variação ainda é a PCC. A PCC, ela está mais voltada a um tipo de estudo mais teórico, mais voltado às ideias. Então, o P de população paciente é o problema, a mesma coisa da Pico. O C aqui é de conceito e o outro C é de contexto. Tá? Então, um C significa conceito, a teoria, o modelo teórico, enfim. E o contexto dentro da mesma ideia da Picó, o contexto no qual aquele estudo ocorreu. É o mesmo tipo de percepção. E terminaremos, então, com uma expressão de busca baseada nesses 3 componentes. Claro que trocar a ordem do conceito por contexto não faz diferença aqui, né? Se fosse contexto e conceito, não ia fazer diferença. Os dois Cs significam coisas diferentes, mas do ponto de vista aí de expressão, são comutativas. Não faz diferença. Temos aqui a eclipse, novamente, uma palavrinha bonitinha, onde os componentes mudaram de nome apenas para formar a palavra. Então, essa aqui é voltada para a qualidade de serviço, como eu falei para vocês. Então, E de expectativa. O C de cliente. Isso aqui é bem diferente agora, né? Se falamos de serviços, falamos do cliente daquele serviço. Não faz sentido. O local, onde esse serviço foi prestado. Local numa concepção muito ampla. Nós podemos pensar em termos de local como sendo um mercado, local geográfico mesmo, local físico, o nome de uma cidade, por exemplo, ou de um país, ou de um estado, ou de um conjunto desses, né? Uma região, por exemplo. Local num senso muito amplo, certo? Mas que diferencia, então, onde aquele serviço foi prestado para aquele cliente. O impacto aqui é a mesma coisa que o outcome, são os resultados esperados, mas em termos de serviço, certo? Resultados esperados daquele serviço, ou da qualidade daquele serviço,
satisfação, precisão, aumento de rentabilidade, redução de reclamações, enfim, qualquer critério aí para impacto nos serviços, na qualidade dos serviços, melhor dizendo. Os profissionais envolvidos nessa prestação de serviço, vendedor, consultor, médico, enfim, o tipo do profissional que presta o serviço, e aí o SE, o serviço propriamente dito, né? Definição do serviço propriamente dito. Então a expressão fica com esses cinco componentes também, da mesma maneira que nós já observamos. E nós temos aqui a TQO. Como eu falei para vocês no começo, TQO ele é uma estratégia, uma variação, melhor dizendo, para estudos muito amplos. Muitas vezes a TQO é utilizada como a primeira tentativa. Estou começando a travar meus primeiros contatos com aquela área de estudo. Não sou um especialista nela ainda, estou começando. Então, quero começar a mais aprender, talvez, do que propriamente até usar para minha pesquisa, para minha revisão de literatura. Então, ela é muito ampla. E é também multidisciplinar exatamente por causa disso. Então, o T vem de tema. Então, por exemplo, o tema no nosso exemplo lá era recuperação da informação, ou motor de busca. Né? O qualificador, algum aspecto específico que, de alguma maneira, diferencie aquele tema, feche um pouco o escopo do tema. Por exemplo, se o tema fosse, então, recuperação da informação, o qualificador poderia ser o motor de busca também. E o objeto aqui, aí é bem parecido com o PICO, e poderia ser jurisprudência, por exemplo. Então, aí eu construiria a minha expressão de busca com esses três componentes. Apenas então como revisão, voltando ao início, né, tudo isso que nós vimos como PICO, estratégia PICO, eles estão aplicados aqui na primeiríssima etapa da organização da nossa revisão de literatura, que é a elaboração. Mas eles imediatamente têm impacto, têm influência na segunda etapa, que é a execução, de onde, então, as outras etapas também derivam. Ou seja, a estratégia PICO, na verdade, ela é definidora em matéria de resultado para a nossa revisão de literatura. Ela acaba indiretamente influenciando todo o processo, porque ela está bem no começo, ela é o fundamento, ela estabelece a questão de pesquisa, que vai nos ajudar a decidir quais são os documentos que me interessam, quais são os documentos que não me interessam. E os descritores de pesquisa, na forma da expressão de busca ali que eu mostrei para vocês, que vai me ajudar, na verdade, a recuperar. Então, naquele universo lá do Google Acadêmico de 3,5 bilhões de documentos, né? 3,5 bilhões de documentos, com a estratégia PICO fechada ali, da maneira como nós vimos, consegui trazer exatamente um documento. Se a gente parar para pensar, foi um refinamento muito grande, né? Um documento em 3,5 bilhões. Normalmente ocorre que nós trazemos mais de um documento, vários documentos, e temos que escolher dentro desses vários aqueles que realmente respondem à nossa questão de pesquisa. Mas aqui, ali tivemos um exemplo um pouco extremo, né, de como a estratégia PICO ajudou a selecionar o documento aparentemente único que trata de todos aqueles temas juntos. E aqui apenas uma revisãozinha para a gente recordar, né? Então, a estratégia PICO ela é estruturada nesses quatro passos, nessas quatro etapas, onde eu vou formular a questão PICO prevendo ali a presença dos quatro componentes, ou, no caso das variações, os N documentos componentes de cada variação. Vamos ter o trabalho, então, de extrair esses componentes e refinar os componentes, enriquecer os componentes, até que nós cheguemos a cada um dos componentes refinados na forma de uma expressão com OR, certo? Cada componente é uma expressão de várias palavras, vários descritores, unidos pelo operador booleano OR. E aí todos esses componentes nós unimos por meio de um operador booleano AND, e nós finalmente concluímos a nossa expressão de busca. A partir daí, nós submetemos a busca, recuperamos os nossos documentos. Se não ficou bom, nós procuramos refazer aqui, encontrar, talvez, mudar a nossa estratégia de refinamento, procurar outros termos que façam parte daquela
área de estudos. Pode-se usar, inclusive, as próprias recuperações da primeira tentativa para ajudar a identificar na segunda tentativa. Fazemos isso algumas vezes até que a gente fique satisfeito. Ok, agora sim, veio o meu corpus de documentos, essas pesquisas aqui, elas estão trazendo os resultados e as contribuições que eu preciso. Acabei de montar no ombro dos gigantes. Acabei de montar no ombro dos gigantes, porque eu acabei de recuperar esses estudos. Eu vou agora fazer minha revisão de literatura, que vai servir ou para a construção de um artigo, ou para o referencial teórico da minha dissertação, da minha tese, muitas vezes as duas coisas. Né? Às vezes a revisão de literatura, ela é em si uma contribuição, ela pode ser publicada na forma de um artigo também. Existe até revista especializada em revisão de literatura, que só publica isso. Né? Mas se não for o caso de publicar, certamente fará parte do nosso referencial teórico, nos dará o embasamento teórico de estudos científicos que nós precisamos para a consecução da nossa pesquisa. Então, acabamos de subir no ombro do gigante, como disse o Newton. As referências que eu utilizei são basicamente essas três aqui. Eu volto a incentivar a todos que leiam o artigo da Hannah Snyder. Ele é realmente muito bom, ele abre a mente da gente, ele desmistifica uma série de coisas, ele explica em detalhes o que nós vimos aqui de uma forma superficial, ela dá bastante exemplo, ela coloca em outros contextos, então é bem enriquecedor para qualquer pesquisador, tá? Desde o que está começando, desde aquele que quer ser pesquisador, até aquele que já está experimentado mesmo, ele é realmente muito bom, vale muito a pena, é um artigo recente, um artigo de 2019, então estamos falando de algo bem novo, né? Eu recomendo fortíssimo que todos leiam esse artigo. E por enquanto, em matéria de apresentação, o que eu tenho é isso. Eu fico agora à disposição para retirada de todas as perguntas que vocês tiverem, dúvidas. Fiquem à vontade para escrever no chat, ou aqueles que entraram aqui na sala de conferência por voz, se quiserem perguntar por voz, pode ser também. Fiquem à vontade. Se o moderador tiver perguntas a transmitir para mim, eu também estou pronto para respondê-las. Ok, obrigado pela apresentação aí, Alex. Foi bem interessante e bem bacana visualizar a operacionalização de todo o processo, né? Dá uma ideia muito boa para quem está... Para todas as fases, na verdade, né? Porque, veja, para fazer um projeto de pesquisa para se candidatar a um mestrado, um doutorado, tem que fazer esse processo para a gente identificar, porque se a gente apresenta um projeto que já existe a revisão de literatura, essas buscas, né? Ela vai permitir visualizar esse projeto, né? Essa pesquisa que já foi realizada e já é um motivo para você repensar a sua pesquisa, não necessariamente... cancelar essa pesquisa porque já foi feita. Só porque uma pesquisa já foi feita não significa que não tenha nenhuma outra perspectiva que não seja adotada, né? Perfeitamente. Que possa ser empregada, exatamente. Então, muito interessante visualizar, né? Então, ali funciona em todos os níveis. A gente tem pergunta lá do Facebook, que veio lá. Duas perguntas do Irapuru. As expressões utilizadas funcionam em outros motores de busca além do Google? Funcionam. Alguns motores de busca têm pequenas diferenças, mas aquelas expressões que eu mostrei ali, elas são meio padronizadas. Então, os operadores são sempre os mesmos, and ou or. Uma diferença que uma vez observei é que tinha um motor de busca que você podia escrever and e or em minúsculo. E tinha outro motor de busca, se você escrevesse and e or em minúsculo, ele entendia como uma palavra de pesquisa e colocava na sua pesquisa, não fazia o and e o or junto. Então, eu fiz questão de colocar no exemplo em maiúsculo, porque nas minhas experiências, quando está escrito em maiúsculo, sempre funciona do jeito que a gente espera que funcione. Tá? Certo. Então, essa é uma coisa. Outra coincidência que existe em todos os motores que eu utilizei é o uso das aspas. Então, quando eu quero uma expressão literal, não quero que cada palavrinha, mas eu quero a expressão, todas aquelas palavras, naquela ordem ali, sejam consideradas para que o motor de busca localize o documento, a gente precisa colocar em aspas. Alguns aceitam aspas simples, mas a maioria aceita, a maioria não, eu diria que todos os que eu experimentei
aceitam uso de aspas duplas. Alguns motores de buscas, eles aceitam caracteres coringa. Então, por exemplo, tem que se você colocar uma interrogaçãozinha no lugar de uma letra, ele aceita qualquer letra. Então, semântico ou semântica, você coloca uma interrogaçãozinha em cima da última letra lá, ele vai apresentar, vai aceitar o A, o O, o E, o I, o S, qualquer coisa ele vai aceitar ali, mas às vezes ajuda a diminuir um pouquinho o tamanho da expressão de busca. Alguns motores de busca, eles aceitam outros operadores. Na verdade, quase todos os motores de busca aceitam, por exemplo, NOT. Alguns aceitam o PROX, que é um motor de busca que procura por uma palavra perto da outra. Aí o perto significa o quê? Aí vai variar um pouquinho. Um deles diz que perto é até 15 palavras. Outro perto é até 5 palavras. Mas que tem uma certa proximidade. Uns consideram o PROX, a proximidade, como dentro do mesmo parágrafo. Então, pode variar um pouquinho. Isso sim já é refinamento, já é sofisticação específica de cada motor de busca, né? Não abordei aqui porque realmente, na verdade, acaba não participando do processo PICO, né, da estratégia PICO. Mas sim, de maneira geral, aquela expressão que eu escrevi, que eu construí com o PICO, eu posso usar em quaisquer motores que nós temos à disposição hoje, eles vão compreender da mesma maneira. Certo. E a próxima pergunta ainda é do Irapuru. Existe outro motor de busca similar ao Scholar Google? O Dimensions é bem parecido com o Google Scholar. A Microsoft, que está sempre correndo atrás da Google, tem também o Microsoft Scholar, ou Bing Scholar. Não sei se mudou de nome agora. Era Microsoft Scholar, da mesma maneira que o Google Scholar, né? Não sei se agora virou o Bing Scholar, mas sim, ele também é a mesma ideia que o Google Scholar, bem igualzinho. Uhum. Bem igualzinho ao ponto da interface ser bem parecida, inclusive. Se não prestar muita atenção, você está usando o Bing Scholar achando que é o Google Scholar, de tão parecido que é. Né? Certo. Mas assim, como motor de busca, de meta-busca, o Dimensions também é um motor de busca desse tipo. Uhum. E o portal de periódicos CAPS, ele não é precisamente como um motor de busca igual o Google Scholar, porque ele é um meta-motor de busca, ou seja, o portal de periódicos da CAPS, ele pega a sua expressão e submete essa expressão a vários outros motores de buscas, por exemplo, Web of Science, Scopus, I3E Explorer, ACM Digital Library, PubMed, aí tem muito motor de busca que está vinculado, que está, digamos assim, sob o guarda-chuva da CAPS, e eles distribuem essas pesquisas, esperam o resultado, e no final mostra todo o resultado integrado, as respostas de cada um dos motores, numa única saída, como se fosse tudo uma coisa só. A minha experiência, no entanto, me diz o seguinte: apesar de ser bem confortável você ir num lugar e mandar pesquisar, como o caso do periódico CAPS, se você pegar cada um dos motores de buscas interno que ele usa, e é possível porque ele identifica lá, é possível ir motor de busca por motor de busca que você preferir, e colocar a mesma expressão, eu tenho resultados diferentes. Ou seja, a minha experiência foi a seguinte, olha só, isso é bem real. Eu estava fazendo uma revisão de literatura, ingenuamente fui usar o portal CAPS e coloquei a minha consulta lá. Veio o número lá de... não vou saber dizer agora, talvez sente alguma coisa, documentos, e depois de fazer a seleção deles, sobraram 33 documentos. Um número até bem expressivo para um corpus de revisão sistemática. Mas aí a minha orientadora me chamou a atenção. Eu acho que você faria melhor se você pesquisasse direto nesse motores de busca. Eles estão dentro do periódicos CAPS, tá? Estão lá dentro. Então, teoricamente, eu fiz isso quando eu usei periódicos CAPS. Mas, enfim, quando o orientador manda, a gente faz. Eu fui lá e submeti a mesma expressão de busca individualmente, motor de busca por motor de busca. Qual foi meu resultado? De 100 e poucos documentos, eu cheguei a 500. E o meu corpus de 33 cresceu para 121. Ou seja, estamos falando de 4 vezes, né? Vai me dar muito mais trabalho fazer essa revisão sistemática, mas, assim, eu reuni muito mais conhecimento. Tá? Então, a diferença foi expressiva, foi muito grande mesmo. Tá? No caso específico do motor de busca do periódicos CAPS, eu recomendo fazer dessa forma. Ir motor de busca por motor de busca, porque a diferença acaba sendo muito grande,
mesmo, assim, a ponto de ser absurdo, mas é o que acontece. Ok. Continuando aqui no chat, a gente tem algumas perguntas, né? Com relação à questão das aulas, pessoal, ela vai ficar disponível no Facebook do PPGI. Então, todos os eventos do CIDIP estão sendo transmitidos automaticamente lá ao vivo no Facebook, né? Por isso que a gente tem essa interação do pessoal de lá que assiste por lá também. Quem quiser assistir, pode assistir. Com relação às duas palavras-chave, a primeira palavra-chave já foi dita, né? A outra palavra-chave será dita ao final da apresentação. É interessante aqui uma pergunta, né, do motor de busca, sabe? A Nayane perguntou, quando se fala em motor de busca, é a mesma que base de dados. Não, são coisas diferentes, né? A base de dados é o conjunto de dados, o motor de busca é aquele que faz a busca de dados, mas se você está falando que a base de dados, né, onde você faz a busca, tipo Web of Science, etc., sim, pode se entender da mesma forma os dois como sendo iguais. Só que é o seguinte, é interessante essa questão que o Alex colocou, que a gente, quando for fazer uma busca em certos motor de buscas ou base de dados, é interessante a gente fazer em bases diferentes. Por quê? Porque uma base, ela vai ter acesso a um grupo de revistas, ou, por exemplo, a Emerald vai ter um acesso a um grupo de revistas. A Web of Science vai ter acesso ao mesmo e mais dois, três. E é por isso que acontece isso, de que quando você faz a busca em somente uma base, aparece 33, você vai fazer uma pesquisa na outra base, aparece 100. E daí você faz cara crachá, né, para tirar os duplicados, daí você fica com aquela base de dados. Então, é importante você ter essa noção de que cada base de dados tem o seu banco de dados, né, e que é necessário fazer essa pesquisa com a mesma definição. Por isso que a PICO se torna muito importante, porque você define o seu caractere, a sua forma de busca, né? Eu esqueci agora o nome. Os seus termos de busca. Você define os seus termos de buscas e você vai fazer a mesma busca em várias bases. É isso que é muito importante, porque se você procura, por exemplo, com uma coisinha diferente em uma base e uma coisinha diferente em outra, você vai achar coisas diferentes, né? Daí você não consegue visualizar de uma forma clara os artigos que você está procurando. Isso, do ponto de vista de sistemática, pensando em publicação agora, em transparência, né, como foi colocado lá ao longo da apresentação, é um fator de fragilidade do artigo que com certeza seria questionado e geraria solicitação de revisão por um revisor, quando não fica claro de que forma e por que eu recuperei os meus artigos. Ah, como é que esses 33 ou 120, né, vieram parar na minha mão? Qual foi a estratégia que eu utilizei? Outros pesquisadores, se quiserem repetir o meu trabalho, como é que eles conseguem repetir o meu trabalho? A pesquisa tem que ser sempre reprodutível, né? Eu vou apresentar os meus resultados. Não quer dizer que o pessoal desconfie que eu não estou sendo honesto, mas a questão é a seguinte, às vezes a gente faz uma pesquisa agora e daqui a 10 anos queremos ver se mudou o status, mudou a situação. E é muito interessante, para efeitos de comparação, repetir a pesquisa nos termos exatos, na situação exata em que ela foi feita no passado, para nós termos agora uma diferença, um fator de comparação, usar um artigo como baseline do outro artigo. Então, normalmente, quando não fica claro a estratégia que foi utilizada, e aí para qualquer aspecto da publicação, se for mais visão sistemática, o aspecto de recuperar, né, de selecionar. Quando não fica claro, o revisor necessariamente ele vai dizer que precisa esclarecer isso aqui. Uhum. E a estratégia PICO, quando a gente descreve lá, sistematiza muito, é como você falou. Se eu for utilizar a expressão de busca no Google Scholar, no Microsoft Scholar e no Dimensions, eu posso ter resultados diferentes. Eu posso até dizer que no Dimensions eu não recuperei meu trabalho com aquela mesmíssima expressão. Desculpa, Alex, acho que caiu o teu microfone. Desculpe. Então, só tava comentando que perderam muita coisa do que eu disse, será? Não, foi só um pouquinho. Ah, então, eu só concluí ali a minha frase dizendo que eu submeti a minha expressão de busca ao Dimensions e ao Google Scholar, e no Dimensions não voltou o resultado, enquanto que no Google Scholar eu tive aquele um resultado, né? Uhum.
Então, corrobora aquilo que você falou. E o uso de um protocolo bem definido como o PICO, ele ajuda a aumentar a transparência e a reprodutibilidade da pesquisa. Eu gostaria de, antes de partir para as próximas duas perguntas, eu gostaria de incluir uma informação importante com relação à questão da medicina, né, que é a origem do PICO. Eu fiz um curso de revisão sistemática lá na Unicamp, né, e é interessante que eles explicam o porquê que eles precisam fazer essa pesquisa, porque, veja, vamos supor que eles estão, vamos pegar a moda agora, né, eles estão desenvolvendo a vacina do COVID, e para desenvolver a vacina do COVID, eles precisam monitorar as pesquisas que estão feitas recentemente. Então, eles têm que fazer um monitoramento constante de revisão sistemática. Então, no campo das ciências sociais, não sei se eu diria no campo das ciências sociais, mas no nosso objetivo inicial, né, é buscar fazer uma revisão sistemática para a gente ter um conhecimento do campo. Então, a gente para a revisão ali. Eles não, eles fazem revisão sistemática ao longo de um ano, dois anos, para poder verificar como está a aplicação, por exemplo, o desenvolvimento de uma vacina. Então, por exemplo, eles têm que continuar fazendo essa pesquisa continuamente, inclusive, às vezes, ele até faz o registro da pesquisa que está sendo feita, porque para já notificar todo o grupo de pesquisadores, né, com relação a isso. Então, é por isso que precisa ter essa definição do PICO, dizendo assim, minha pesquisa é esse grupo aqui de caracteres, é esse grupo de termos de busca. Então, por isso que tem essa necessidade de definir uma forma bem clara isso, como está sendo feito. E, principalmente, para aqueles que estão fazendo doutorado, é importante ter essa definição, porque vai ser isso, você vai carregar isso ao longo dos 4 anos, né, fazendo essa pesquisa. Eu gostaria aqui de fazer a pergunta da Nayane, né? A PCC, pelo que entendi, é indicada para scoping review, isso mesmo? Por buscar revisões de conceitos e ideias. Alex? Isso. É uma pesquisa de espectro bem amplo, é verdade, né? Porque coloca justamente a ideia do contexto, né? E do conteúdo lá. Então, também pode ser utilizada para isso que você falou. Ela também pode ser utilizada no mesmo lugar que a TQO é utilizada também. É uma outra alternativa que você tem para fazer uma recuperação ampla de uma série de conteúdos. Certo. Acho que a professora Débora levantou a mão, é isso? Professora? Isso. Então, obrigada aí, Alex, pela tua apresentação. Obrigada, Felipe, pela mediação. Só cumprimentando um pouquinho a questão que a Nayane e a Marli levantaram, na construção dos termos, é relevante que a gente consulte o vocabulário controlado da área, né? Então, por exemplo, se nós queremos fazer uma revisão vinculada à área de saúde, além de termos clareza de quais são os periódicos e as bases que estão mais vinculadas ao nosso cenário, ao nosso objeto de pesquisa, os descritores é que vão facilitar a identificação desses textos. E, inclusive, esses conjuntos no DEX, o MESH, eles são constantemente atualizados. Até a versão N-1 do DEX, a gente não tinha nenhum outro termo que nos ajudasse a fazer uma busca usando inteligência artificial. A partir da última atualização, o termo mineração de dados surgiu. Então, se você começa a perceber, né, toda essa vida, ou seja, os próprios vocabulários de termos controlados têm vida, porque eles vão se atualizando. Então, o que o Alex trouxe é super importante. No caso específico da área da saúde, para facilitar que você identifique os textos que melhor contribuem com a tua pesquisa, e também quando você vai publicar a sua pesquisa, é importante que você dê uma atualizada nesse conjunto de termos que são oriundos do vocabulário controlado. Então, era só essa complementação que eu queria dar para a Marli e para a Nayane. Tá? Obrigada.
Obrigada, professora. É isso mesmo. Eu gostaria só de complementar com outro exemplo. Então, talvez há 10 anos atrás, a gente não encontrasse a expressão, talvez não, isso é fato, a expressão machine learning em muitos estudos. Depois de 10 anos para frente, essa expressão se popularizou tanto que ela está em quase todos os estudos, né? Então, assim, a escolha do vocabulário controlado, ou das expressões, como disse a professora, eles têm uma época em que são mais ou menos utilizados, né? Vai também acabar identificando, mesmo que indiretamente, né, a época em que certo tipo de estudo foi realizado. Porque, assim, como tem as palavras-chave, tem aquilo que é utilizado lá no abstract, até mesmo as expressões colocadas nos títulos das pesquisas, utilizam certos termos populares, isso acaba acontecendo realmente, né? Então, certas expressões, elas aparecem hoje, não apareciam 10 anos atrás, quem sabe daqui a 15 anos também parem de aparecer de novo. Uhum. Ok, muito bem. Eu gostaria de abrir a oportunidade para quem quiser lançar algum comentário, fazer alguma pergunta, né, que às vezes explicar no chat não fica muito claro, né, a explicação. Professora Débora levantou a mão novamente. Isso chama-se dedos gordos. Eu fui tentar baixar a mão e aqui novamente. Ah, certo. Preciso fazer uma dietinha, desculpe. Não, tranquilo. Alex, gostaria de mais alguma coisa para complementar, para a gente encerrar? Bom, se não tem mais perguntas, eu gostaria de agradecer a oportunidade, primeiramente, de ter participado do evento aqui, de ter o privilégio da atenção dessas pessoas que se inscreveram, que estão aqui hoje de manhã. Eu espero de coração que o que eu tenha colocado aqui seja de utilidade prática para vocês. Eu procurei não apenas descrever, mas efetivamente exemplificar e tentei estressar um pouco em cima do exemplo, né, para tornar o mais concreto possível, porque é uma ideia bem prática mesmo, serve para o dia a dia verdadeiro do pesquisador naquele momento em que ele precisa fazer uma recuperação de artigos para construir uma revisão bibliográfica ou para construir seu referencial teórico, até mesmo como você bem colocou, Felipe, para meramente submeter o projeto de pesquisa, né? Às vezes a pessoa está querendo entrar no campo da pesquisa ainda, e assim, é uma estratégia bem prática, a gente pode utilizar de imediato, conhecendo aqueles passinhos ali, são 4 passos, aquela tabelinha, ela também torna a coisa um pouco mais fácil, mais sistemática, então eu procurei dessa forma, fazer dessa forma justamente para que as pessoas consigam de imediato já começar a utilizar. Se achar que a Pico original não é interessante, tem aquelas variações, mas a ideia é a mesma para todas elas, né? Só mudam os componentes. E fico muito feliz de ter tido essa oportunidade, esperando que realmente o pouco que eu passei hoje seja de algum tipo de valia para os espectadores. Da minha parte é isso, Felipe. Obrigado. Ok. Obrigado, Alex, por ter aceitado o nosso convite, né, de fazer essa apresentação. Foi muito útil, né, atender os objetivos do CIDIP, né, que a gente sempre buscou, né, de fazer operacionalização, né, trazer elementos que saíssem um pouco da teoria e viessem um pouco mais para a prática acadêmica. Gostaria de convidar todos para acessar a página do Facebook do PPGI para que pudesse visualizar outros eventos que foram lá gravados. O PPGI ainda está em andamento, temos várias oficinas, convido a participação de todos. Aproveito encerrando aqui, a última palavra-chave é controle. A última palavra-chave é controle. Ok? O link eu já postei ali no nosso bate-papo. O link também vai estar disponível lá no Facebook, né? Se vocês precisarem, vocês podem verificar as palavras-chave posteriormente por lá também. E agradeço a todos, muito obrigado. Obrigado, Alex. Obrigado a todos que participaram desse evento. Fiquem com Deus, em casa, e vamos que vamos. Obrigado, gente.